quase chegando no Jequitinhonha, né, Lúcio? Eu tô pensando só essa chuva, hein? Tempo fechado, de chuva. Vamos pra luta. Temos 5 dias de pescaria. O sol vai mostrar a cara, com certeza, e os obalos vão aparecer. Chegando no Jequitinhonha. Tempo bastante chuvoso. Mas nós vamos encarar assim mesmo. Rio bastante seco. Bem baixo. Um morro aqui agora meio sinistro, bem inclinado. Nós subimos só rebocado, hein? Daqui a pouco nós estamos na água. Muito robalo, gente, muito robalo. Dentro de meia hora nós pegamos uns 15 robalos aqui, ó. Nesse pontozinho. Robalo é assim, você descobriu o lugar que eles estão, é só insistir que eles não resistem. Essas esquinhas, ó. Essas wavezinhas, ó, tá vendo? Aí, ó, vou dar um close na isca aqui, ó, pra galera ficar sabendo qual isca é boa pra robalo, ó. Wave, Marinho Sport, ó. Isca simples, baratinha. Só não acha mais, né? É, dessa que tá difícil de achar. Internet ainda tem algumas.